Oi, amores! Hoje eu vim mostrar pra vocês essa linha de secadores da Salles Profissional. Esse secador, ele tem 2 velocidades, 4 temperaturas, ele vem com 2 bicos e um difusor. Ele tem o jato de ar frio, a saída de ar e um cabo de força super resistente de 3 metros. E ele é super potente. Ele tem um motor profissional e íons negativos. Ele tem o botãozinho de jato de ar frio, de velocidade, liga e desliga. E ainda vem com um manualzinho de instruções. E é isso, meninas. Muito obrigada, beijos.